Oi, pessoal! 8 de setembro por aqui, terça-feira, meu aniversário, por isso que eu tô rindo aqui de orelha a orelha, né? Tô muito feliz por chegar aos 36 anos com muita saúde, com uma família bem estruturada. Eu só tenho, gente, que agradecer a Deus por ter me colocado do jeitinho que eu sou hoje. E não me estranhe, tá? Se vocês vão me ver aí cuidando da casa, seguindo aqui a minha rotina do dia a dia. Uma, porque hoje é dia de semana, Vitor já foi trabalhado, Duda tá ali assistindo aula. E outra, gente, que aqui eu não tenho muito assim de dias especiais, não. Ao longo dos meus vlogs eu gosto de mostrar para vocês que todos os dias são especiais. Todos os dias é o dia de você usar sua melhor roupa, sua melhor louça. Todos os dias você deve realizar aquilo que você tem vontade. Porque eu sempre acho que todo dia é dia especial, tá? Então vocês vão me ver seguindo a minha rotina assim de boa. Ah, mas hoje a minha rotina ela tá um pouco mais desacelerada, tá bom? Fiquei deitada até um pouquinho mais tarde, assistindo TV, mexi um pouquinho no celular. Aí agora arrumei aqui a minha cama, ó. Foi a única parte da casa que eu arrumei. Minha casa, inclusive, tá precisando limpar, porque semana passada eu não limpei. Já aqui na minha sala foi só estender aqui o sofá. Quero mostrar para vocês aqui algumas comprinhas que eu fiz lá no Rio, de mercado, né? E na Etna. Antes de eu chegar na casa da minha mãe, eu passei na Etna, porque é caminho, a gente passa em frente. E eu tô precisando muito, na verdade estava, né? Precisando muito de uma luminária pro quarto da Maria Eduarda. Então eu passei lá para poder comprar essa luminária que tava num precinho bom, se não me engano, R$ 190. Aqui na minha cidade custa mais caro do que isso, mas eu preciso pedir o Vitor para poder comprar a lâmpada, porque a lâmpada eu não comprei, lá não vendia. Comprei também aqui, ó. Lembra que eu tava precisando, gente, de um porta-guardanapo? Então comprei e comprei esse bowl aqui também, que eu já tenho até um azul, que é um pouco menor, que é ótimo para poder fazer um bolo, e ele também estava na promoção. Paguei, se não me engano, R$ 69. Então lá na Etna foi só essas três comprinhas. Comprei mesmo só o que eu estava precisando, porque vou falar uma coisa com vocês. Inclusive a Etna tinha colocado até uma promoção lá, que a cada cinco itens que você comprasse, o quinto sairia, né? O quinto não, o de menor valor sairia de graça. Mas eu procurei, gente, me controlar. Já no supermercado, eu comprei essas farinhas de trigo aqui, ó. Aqui tem uma integral dessa marca Venturelli. E tem essa daqui refinada. E tem essas duas aqui que é do tipo zero, que é ótimo para poder fazer pão. E aqui em casa eu gosto de fazer pão, bolo eu faço em casa. Comprei esse joguinho de café aqui também. Comprei louro também. Gi, mas você sai daqui para ir comprar louro no Rio? É porque tava precisando aqui em casa e como eu vi lá, aproveitei para comprar. Aí aproveitei também para comprar pasta de dente, sabão meu que tá acabando. Inclusive, olha ali minha fruteira atrás, olha. Só tem ali um limão e um mamão na geladeira. Preciso ir no supermercado agora à tarde comprar fruta. Comprei esse sabão aqui, que eu paguei muito baratinho, nem R$ 13. Quero testar ele junto com vocês. E se tem uma coisa que eu amo quando eu vou em supermercado, é a parte dos molhos. Então eu comprei aqui também, ó, esse ketchup de vinagre balsâmico para poder experimentar da Heinz. Gosto bastante dessa marca. E comprei aqui também um molho de pimenta com gengibre, porque eu nem gosto de pimenta, né, pessoal? Aqui fora eu tenho mala para poder desfazer. Na verdade, não é nem uma mala, né? É uma mochila, mas ela tem um formato tão legal que me enviaram lá daquela loja New Chic. Olha só, ela é ótima para quando você vai fazer um bate-volta, igual foi o caso. Ela tem aqui essas divisórias. E olha que interessante, gente. Ó, eu já levo as roupas que eu vou usar em saquinho. Só que quando chega em casa, independente de eu usar ou não, eu tiro tudo, tá? Para poder lavar. Mania, gente. Então aqui tem, ó, tênis para poder lavar. Tem aqui roupa, né? Deixa eu mostrar a mala para vocês. Olha aqui, ela tem também esse saquinho aqui, ó. Nossa, achei muito legal essa malinha aqui. Deixa eu encontrar o link e vou deixar aqui para vocês. E aqui, ó, tá vendo? Ela tranca. Muito legalzinha essa mala. Então tem umas coisinhas aqui para lavar. Eu acabei de varrer esse chão aqui, mas tá cheio de folhagem outra vez. Desisto de lavar. E vou vir aqui pra lavanderia agora, porque aqui tem roupa para lavar também. A mochila é ótima para poder guardar roupa, só que eu tenho um grande defeito. Eu, quando tô arrumando a minha mala, pode estar passando um rinoceronte em casa, que eu acho que eu vou precisar dele para onde eu vou. Então eu acabo enfiando ali dentro. Tanto é que tem ali dois saquinhos de roupa, né?
Aqui, ó, com essa camiseta aqui que eu nem usei. Mas essa camiseta aqui, eu já ia levar ela um pouco manchadinha mesmo, ó, porque ela caiu um pouco de gordura aqui. E na hora de guardar eu não vi, mas eu falei, ah, vou levar ela assim mesmo. Então eu sou dessa. Se estiver passando um rinoceronte em casa, eu quero levar porque eu acho que eu vou precisar. Vocês também são assim? Que coisa, né? Vou colocar aqui agora um pouquinho de sabão. Porém, eu vou colocar só um pouquinho de sabão mesmo, porque esse sabão aqui, eu já notei que quando eu coloco um pouquinho a mais do que tá aqui, ele dá muita espuma na máquina. E essa máquina aqui é uma máquina que não pode, sabe? Dá muita espuma porque queima. É alguma coisa dela aqui, tá? Que eu li no manual e todas as vezes que eu exagero em sabão, alguém vem aqui me comentar. E dessa vez eu vou colocar aqui amaciante também, não vou usar vinagre, porque as duas vezes, gente, que eu usei vinagre, eu não vi assim diferença, sabe? Como esse sabão que não é aquele sabão que é cheiroso, eu quero deixar um cheirinho na máquina, tá? Na roupa. Porém, teve uma moça aqui que o dia que eu usei o vinagre, que eu cheguei até a comentar com vocês que eu não vi diferença, ela me fez um comentário aqui que foi muito pertinente. Diz ela assim que viu um tal de Fernando falar, inclusive eu já falei do arroba dele pra vocês, vou deixar aqui no cantinho também, caso você queira ir lá. É um rapaz que ele é especialista em máquina, ele tá sempre testando máquina, testando sabão, amaciante. Então ele tem muito, assim, embasamento, sabe, daquilo que ele fala. Ah, e parece também que ela comentou que depende do tecido, tem que ser uma roupa que nunca tenha sido, lavada com amaciante, alguma coisa assim, gente, que ela comentou, tá? Então, assim, eu acho que é muito mais bacana, ao invés de eu testar essa parte do vinagre aqui, vocês ir lá ver, o que que esse Fernando falou, tá? Porque o rapaz, ele é especialista. Eu não tô tendo muita paciência, sabe? De ficar colocando vinagre até ele fazer resultado, não. Ah, pessoal, e eu não vou testar ainda aquele sabão que eu comprei agora pra vocês, porque eu tô cheia de sabão aberto aqui, sabe? Vou esperar acabar, porque senão eu fico cheia de rótulo aqui. Eu tô com esse Mix HDL aqui, ó, aberto. Inclusive, eu que tô lavando essa roupa, que é uma roupa que tá bem suja. Eu tenho também aquele sabão em cápsula, lembra que eu tava testando ele aqui com vocês? Que também tá aberto. Tem esse Tide aqui, ó, que é um sabão que ele é bem potente. Inclusive, no dia que eu mostrei ele, me falaram que ele é um sabão para quando a roupa tá bem suja. E ele já tá aqui, ó, um pouquinho pra cima da metade. Então, vou esperar todos eles acabarem pra poder vir testar, tá? Porque senão eu fico cheio de sabão aberto aqui. Going back to my old hometown, picking up the years I leave behind, getting in my car, I drive as memories fly by. Driving by the fields I used to run through, where you were chasing me. We were riding out under the bleachers when no one could see. Of a town I loved, but oh, changed when you left. I keep on asking myself in my mind, were you the one that got away? Moved a few times, but ended up in Nashville. Try to settle my restless soul. Got a job that felt like forever when I met you. Life was music and I was your wife. Time flies and the years went by. Still I tried. Oh, sweet memories of a town I loved, but oh, changed when you left. Olha lá, olha, um pouquinho de sabão, tá vendo? Já dá uma espuma danada. Dei uma organizada aqui no armário, porque eu mesmo, quando vou tirando, não vou colocando no lugar. Então eu já dei uma organizadinha aqui e encontrei até mais sabão aberto, ó, tá vendo? Esse aqui também tá aberto, dá pra lavar uma ou duas roupas aqui ainda. Na verdade, eu não vou esperar todos eles acabarem pra poder testar, não, porque é hábito eu ter vários tipos de sabão aberto aqui, sabe por quê? Aqui em casa tem vários tipos de tecido, vários tipos de cores de roupa. Às vezes a roupa tá muito suja, igual as fardas do vídeo, por exemplo, é muito suja. Às vezes é uma roupa que tá só suada. Então, uma forma de economizar é quando a roupa tá muito suja, por exemplo, roupa escura, eu uso esse sabão aqui, que é um pouco mais caro. Esse sabão aqui já é pra roupa colorida, pra roupa branca, e ele também é um pouco mais caro. Já esse sabão aqui, gente, eu não lembro quanto ele custou, porque a minha irmã trouxe, mas esse, por exemplo, de 12, 13 reais que eu comprei,
é um sabão, por exemplo, quando a roupa tá mais suada, não tem necessidade de eu gastar um sabão caro pra poder lavar, entende? Então é uma forma de economizar. Já tô aqui já com o almoço pronto, então só vou esquentar. Só ontem o Vitor fez uma macarronada, então sobrou que dá pra eu e Duda poder almoçar e a gente almoça macarronada, amanhã come tudo fresquinho. Né? Amanhã, na verdade, eu faço tudo fresquinho. E eu ia varrer aqui o meu piso hoje, dar uma lavadinha aqui no meu banheiro, vou deixar tudo pra fazer amanhã, sabe por quê? Tá tendo muita queimada aqui pros meus lados. Então, hoje, por exemplo, eu acabei de varrer ali fora. Agora eu fui lá, vocês viram, né? Já tá tudo sujo outra vez. Tô vendo aqui agora que o Vitor pegou esse café aqui e eu tomei até um susto, sabe por quê? Eu não vi se era da nossa cafeteira e ele foi mais pelo café. A sorte dele que é Três Corações. Esse café aqui já foi ele que pegou já. Eu vou tirar ele aqui do rótulo. Na verdade, eu vou deixar ele dentro do rótulo. Depois eu vou dar uma lidinha aqui. Pronto. Despenei ali o meu galinho de louro. O louro, pessoal, não sei se vocês sabem, é uma árvore gigante. Então a gente tem que pegar assim as folhinhas dele, ó, e lavar uma por uma. Às vezes é necessário passar até uma esponja, sabe? Com sabão, que às vezes vem cocô de passarinho, inclusive uma aqui, ó. Tá vendo aqui? Aí às vezes a gente tem que passar até uma esponjinha pra poder limpar. E aqui eu faço assim, ó, eu esfrego uma a uma. Tá vendo? Pra poder tirar a sujidade. Ainda mais essas assim que a gente compra no galinho. Até que aquelas do saquinho não vem tão suja, não. Ó, esfrega uma a uma. Tira assim, ó, o sabão dela. Agora eu tô secando elas aqui, ó. Que depois é só levar pra um potinho e congelar. Trouxe o nosso louro aqui para a porta do congelador e eu fiz todo esse procedimento, pessoal, porque ele é um louro fresco, tá? Não é aquele louro seco que a gente compra do pacotinho, não. Então, por isso que eu precisei fazer todos esses procedimentos, né? De lavar, tirar a sujidade, secar e principalmente colocar aqui para congelar. Louro é um tempero muito bacana pra gente colocar no feijão, mas também dá para colocar no arroz e ele auxilia muito a digestão. Vim aqui no supermercado, comentei com vocês a respeito dos preços no Rio. Gente, aqui não tá muito diferente. Olha o preço da maçã, R$ 9,99. Olha só a goiaba, R$ 6,99. Meu Deus, eu não sei onde é que a gente vai parar, gente, com esses preços assim. Pelo menos a banana que o Vitor come bastante, ele é Maria Eduarda, eu, se eu comer banana, é pura assim, ela me dá um pouco de dor no estômago. Acho que eu nunca comentei isso com vocês, né? Eu gosto de comer ela só em receita. Pelo menos ela tá com preço legal, mas olha, se demorar muito pra comer também, a gente vai perder. Porque aqui, essa aqui ainda tá verdinha, ó, vou levar ela. Porque senão, gente, perde à toa. A laranja já tá com precinho bom, olha, R$1,99. Mas na época de promoção mesmo, já cheguei a pegar ela pela metade do preço. Melão também, R$2,99. A gente vai levar também um, ó. Aproveitar as promoções. Mamão Amazonas tá R$2,99. O Formoso também tá o mesmo valor. Eu acho que eu assustei, sabe? Cheguei aqui, vi aquele preço da maçã, já fiquei apavorada. Achei que tudo tava caro, mas tem alguns itens aqui que tá com precinho bom. A couve-flor também, ó, tá bonita. Todas elas estão assim, bonitinhas, ó. E ela tá R$5,99. Pêssego, já cheguei a pegar ele a R$2,99. Mas pelo menos ele tá bonitinho, ó, tá firme. Só que tá pequenininho, olha o tamanhozinho dele. Olha que gracinha. Todas as vezes que eu venho no supermercado comprar fruta, eu sempre fico atenta às cores. Igual, por exemplo, se você bater o olho assim, tem muita fruta amarela aqui no meu carrinho, né? Aí tem umas que é mais puxadinha pro vermelho, ó. Roxo mesmo, só tem aqui a cebola. Mas olha, não tem fruta nenhuma. Então eu já tenho que ficar atenta nessa questão também. Por exemplo, tá faltando a cor roxa. Aí a gente vem aqui, ó, e compra uma uva.
né? Pra poder ter todas as cores aí no nosso cardápio. Tem que... Aí já peguei a melancia também, ó, que tem uma cor avermelhada. Agora sim, meu carrinho tá bem colorido. Deixa eu mostrar para vocês os itens que eu comprei lá no supermercado. É, lembrando que essa compra aqui não é a compra da semana, tá? Eu sempre tenho que voltar ou pedir o Vitor para poder trazer, mas quando o tempo tá quente assim, eu prefiro trazer de pouco em pouco, gente, para ela não ficar assim passada, sabe? Então eu trouxe aqui um pouquinho de maçã, uma cenoura, porque é o que eu vou usar nos próximos dias aí no meu cardápio, então não tem necessidade, por exemplo, de eu trazer 1 quilo de cenoura, sendo que eu só vou usar uma. Aqui eu tenho melancia, banana, uva, mamão, maçã, pêssego. Que gracinha, gente. Olha só. Sem contar também que ele tá suculento, tá? Trouxe também um pouquinho de lentilha, que dá pra substituir o feijão. Cebola, cebola roxa, goiaba. Um kiwi. Ó, R$3 esse kiwi, tá? O quilo dele tava R$29,90. Eu tava comentando até lá no Instagram... Que geralmente quando tá caro assim, gente, mesmo assim eu trago nem que seja um, eu parto ali na hora do café da manhã e a gente varia com outras frutas, mas eu não deixo de trazer não, porque eu sempre acho que comida é algo que não tem jeito assim a gente deixar de comprar, sabe? A gente às vezes deixa de comprar uma roupa, economiza numa luz, economiza num gás, tem tantos outros lugares que dá pra economizar, mas comida é algo que tipo assim, pelo menos eu, tá gente? Cada um pensa de um jeito. Por exemplo, se eu tiver vontade de comer kiwi, não adianta eu comer uma banana, eu vou querer o kiwi. Então, nem que seja um pouquinho, eu acabo trazendo. Porque eu sempre acho que comida não tem como, assim, deixar de comprar. Aí aqui também tem manga e melão. Essas foram aí as minhas comprinhas. Tudo isso aqui deu R$64,45. É só você dar uma pausa aí que você fica por dentro, né, do preço. E aqui também tem pão, tá? Na minha notinha, mas o pão eu já guardei ele ali na minha panificadora. Coloquei aqui as frutas que a gente come com casca. E já parti a melancia, coloquei na geladeira e eu e Maduzinho aqui comendo, né, Madu? Uhum. Laranja, melão, só lavei e coloquei na geladeira porque a gente descasca. E aqui também, ó, tudo que tá aqui a gente descasca. Eu só lavei com água e sabão. Coloquei a uva aqui na geladeira, o pêssego também. O pêssego principalmente porque ele é sensível. Aí como que eu armazeno ele? Tem uns que tá mais firme. Depois que eu lavei, alguns ficou mais molinho. Aí os molinhos eu coloquei em cima. Já a minha fruteira eu gosto de deixar aqui em cima da pia. Um dos motivos é porque ela funciona como item de decoração. Porque olha só como é que fica lindo. Olha como é que ela fica destacada ali, como é que ela fica atrativa. E outra, porque aqui, né, esse aqui é o ponto, ó, do corredor onde toda hora a gente tá passando, então ela fica assim de fácil acesso, sabe, pra gente poder pegar uma fruta e consumir. Meninas, hoje é aniversário da dona Gisele, tem 36 anos. Tô chegando agora do serviço, aí comprei esse bolinho, passei no mercado ali, comprei esse bolinho com a Vera. Ela não sabe não, só que eu esqueci do isqueiro. Então eu vou cantar parabéns pra ela sem acender a velinha. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Só não tinha, eu esqueci de comprar o fósforo pra ligar a vela. Não, gente. Então por isso que ela tava te ligando escondida. Isso, é. Finge que eu soprei a vela, tá, pessoal? Tadinho, valeu a criatividade. Ele esqueceu de comprar o fósforo pra acender a vela e eu soprar. Eu posso reclamar de quê, pessoal? Me conta, não posso reclamar de nada, eu só tenho que agradecer. Inclusive, eu quero agradecer você também, que veio até as minhas redes sociais, Instagram, Facebook, Direct, aqui mesmo no YouTube, me desejar felicitações, tá bom? Que Deus retribua pra vocês, gente, em dobro, tudo aquilo que vocês me desejam, tá bom? Vou pedir você pra poder avaliar o vídeo, que é muito importante, e agora eu só quero tomar um banho, que Vitor e Duda me chamou pra deitar aqui no sofá pra poder assistir um filminho. É terça-feira, sim, né? Amanhã todo mundo acorda cedo pra ir trabalhar, mas a gente fica deitado aqui até o sono de cada um vir. E é isso aí. Então, muito obrigada pra você que me acompanhou aqui até agora. Muito obrigada mesmo, de coração. E eu aguardo você no próximo vídeo. Beijo!